meu pai aqui no trator. Dá pra fazer 3 horas de vídeo. Com a bateria? Hã? Com a bateria? Com o cartão que eu botei. Bonita a sua, depois de pronto aqui, vai ficar, tá bom. Fica tudo uma zigazinha. Porque as pedras ali vai ficar mal, mal aparecendo a pontinha das pedras aqui. Vai passar por trás, né? Ou o quê? Daquele monte aí no meio? Vai muito pouquinho. Essa aqui vai passar por trás tudo da vitória. Mais um pouco que ele erguia, que deixava até o cemitério lá embaixo d'água. Não, isso, daí tá lá a ponta morta. Não enche o saco dele. Ele é os entregas.